Escolhe aí, você quer tomar banho de chuva ou de chuveiro? Tomar banho de chuva ou de chuveiro? Bora, bola, vamos tomar banho na chuva. Bora lá, bora, Fabinho, vamos embora. Vamos, Marciano, tomar banho na chuva. Bora lá, amigão. Gosta? Vamos tomar banho na chuva. Olha a bica lá. Deixa ela correr. Deixa ela correr a água, aí depois vamos. Eu lavei também porque essa é meu 872. Aí eu vou renovar o segundo dele. Aí eu vou